A lição número 7 é quaternário simples. Formas de compasso é o C inteiro, quer dizer 4 por 4. A unidade de tempo a C mínima, a unidade de compasso é a semibreve. Na mão esquerda, a nota branquinha tem que segurar para tocar as seguintes. Tem um Si bemol também, então todos os Si são bemóis, e a tonalidade dessa lição é Fá maior. Você que vai me ver, não esqueça de deixar seu comentário, curtir e se inscrever. Fico agradecida.